Quem me dera eu não fosse eu, ao invés de mim mesmo. Quem me dera eu não fosse uma dor no joelho, caminhar para os lados, mastigar a grama várias vezes, esfregar um pé no outro. Eu poderia simplesmente ter nascido telha, esquilo ou cor de laranja, mas não. Nasci pessoa, vontade. Até no tocar as coisas não sou orientado. Derrubo objetos, tropeço em invisíveis cadeiras, mesas, paredes. A minha rede é teia de intenções, desacertamento, tentativa. Eu nasci assim, vírgula.